Caio, campeão da Grande Conquista com 51%, ficaram felizes, você votou, você queria o Caio mesmo, você não queria o Caio, conta pra mim aí, assistiu a Grande Conquista ou só assistiu os pedaços que a gente fala aqui, os comentários, porque hoje em dia muita gente assiste reality pelos pedaços, né, ah, Daniela, eu só assisto o que você fala, o outro fala, assim, ah, eu só assisto o que fulano fala, aí assiste uma live aqui, um pedacinho ali... Eu quero saber de você, se assistia mesmo na íntegra ou assistia, assim, os pedacinhos, uns cortezinhos? Vamos lá, que o Caio ficou com 51%, o Haddad, 35%, o Rambo, 9% e o Fernando, 3%. Mais ou menos o que a pesquisa estava dando mesmo, naquela vibe, a gente sabia que tanto o Rambo como o Fernando ia cair bastante agora no final, né? Porque sabia que a disputa era entre Caio e Haddad. E tá aí. Encerramos mais um reality. O que faremos agora? Fofoca. Lembrando que tem estrela da casa, tá?